40 aí pra mim. E aí, beleza? Vem com o fundo 40 aí pra me levar. Você sabe que eu vou embora, né? Aqui, ó. Vai, não vai? Será que tem um fundo 40 aí pra me levar? Hã? Vê se você acha um 40 aí pro capitão levar, ó. Você é recruta ou comandante? Recruta. Qual é o seu nome, recruta? Mantovani. Nome é bacana, hein? Nome é de... Né? De loja, né? De loja, você tem loja de Mantovani? Você é parente de Mantovani? Não sei. Não é, né? Acha aí um costume de 40, Guilherme. Mas eu acho que eu vou. Você acha que eu vou sentir saudade aqui, ô combatente? Olha pra mim, levanta aí pra conversar. Eu tenho 34 anos de serviço. Vem cá, você tem quanto? Alguns meses. Você acha que eu vou sentir saudade do quartel? Eu vou embora. Daqui 2 dias, o que você acha? Vou pegar mais o quê? Eu acho que eu vou sentir falta assim. É isso aí. Ó, procura aí, daqui a pouco eu passo aí. Procura um pouquinho 40 pra mim. É isso aí. Vamos lá, seu Domingos, vamos passear. Tem muita saudade aqui, hein? Pai, olha a quantidade que tem, ô. O que vocês estão fazendo aí, ô? Você fica com a gente pra arrumar aqui, né? Porque tava bagunçado por isso. Hã? Com essa quantidade de filme aqui, eu tenho certeza que é daqui uns 5 minutos isso aqui vai estar arrumado já, ô. É muita gente, né, ô? Hein? Vai lá ver os obuseiros, bora lá ver os obuseiros. Abrão. Hã? Abrão. Ô Abrão, depois eu passo aí, se você achou? Bora levar? Olha lá, pega aqui, ó. Caraca, meu, olha isso aqui, eu vou usar. Eu vou usar com a minha nova farda, hein? Eu vou trocar essa. Você viu que eu vou trocar de farda agora, né? Eu vou tirar esse camuflado aqui, ó. Mas eu vou botar, vou substituir por outro. É, pô, vai ser pica da sala. Aí eu vou usar esse contorno aqui. Tá bom, obrigado, hein? Vambora, vamos lá, vamos ali na viatura agora. Tem que dar nos quartos aí pra... Bom, faltando 2 dias pra eu ir embora. Vou fazer uma visita aqui no nosso caminhão Constellation, é isso? Constellation, vamos lá. Vem comigo. Dá pra subir aqui, ó. Por onde sobe esse trem? A porta ali, ó. Hã? Ali é a maçaneta. Rapaz, mas como eu vou pegar essa maçaneta? Hein? Eu sou baixinho. Como é que eu vou entrar aqui? Como é que se entra aqui, meu guerreiro? O senhor abre. Hã? É assim mesmo? Isso aí. Rapaz, o negócio é bem alto mesmo, hein? Hã? Bora. Sobe aí, ô guerreiro. Dá uma volta agora, hein? Acho que vai ser a última vez que eu vou subir num caminhão desse, hein? É isso aí. Vai filmar assim?
agora. Tá começando há quantos meses que eu tô aqui no quartel? Um mês só. E eu, sabe quanto tempo que eu tô? 34 anos. Bastante tempo, né? Tem que estar motivado, motivado. Sempre tem que estar motivado. Se é o tempo inteiro. Isso aqui. Escuta, ô, como é que você tá? O Hugo Souza, ele disse que tem um dinheiro de selva pra ele dar. Vou lá falar com ele agora. Tem alguma coisa de selva. Tem um banner lá embaixo, lá, capitão, na reserva 1. Reserva 1, lá embaixo. Então vamos lá. Vamos lá ver o Guerra na Selva. Ô, o que você tem pra doar aqui pra mim? Pra me levar aqui pra doar. Hã? Tô, pô. Tô dando caixa, pô. Fica baixa. O que tem aqui pra você? Se você me dar aqui, depois da selva. Eu não posso dar nada aqui. Depois de dar, você me tem que marcar, capitão. Posso? Vamos lá? Aqui é a parte da gandola, as blusas. Ah. Aqui é a lona que a gente usou no bivac para decorar. Certo,
Aqui é o cabide que eu guardo essa gandola, como todo serviço utiliza. O travesseiro quando for dormir aqui, aqui carteira dos pessoais. Aí, tá tudo aqui aí. Embaixo todos mochila os calçados. Pronta também, mochila pronta. Aqui embaixo todos os calçados e. Já tive esse material. Armário do. Já tive esse armário também, tá? Aqui já sei como é que funciona. Material de manutenção de cultura, aqui documentos e material de rosto. É isso, 34 anos atrás eu fazia isso aí que tá fazendo. Tem 34 anos de quartel, quanto tempo você tem? Tenho um mês. Um mês. Qual é o seu nome mesmo? Páculas. Páculas, Páculas. Obrigado aí, viu, Páculas? Boa trajetória aí no seu serviço militar obrigatório. Ah, capitão, foi lá no estado maior. Aqui o Guerreiro do Céu, aqui, ó. Subtenente Marcos, ó. Quanto tempo, Marcos? É. 30 anos, tá quase então, né? Mais 4 anos vai ser brincadeira. Pretende ficar até quanto? Será que você não tem vai ser claro que você é convite, pô. Certeza, estarei aqui na sua promoção. Com certeza. Se você tiver é nesse papel ainda, né? Fazer o final. Guerreiro do Céu, hein? Qual é o seu número, meu irmão? É, 3805, Guerreiro do Céu. Sigs. Vamos lá. Vamos lá. Falou. Pantera, hein? Toda bateria Pantera, segunda bateria. Dizem que é a melhor bateria do 12 de acesso. Aqui tá o símbolo dela. É a Pantera Negra, é isso aí, ó, Pantera. É isso mesmo.